Secretária, muito boa noite. Boa noite a você, Rodrigo. Secretário, o que ficou definido? Rodrigo, ficou definido que nós vamos reorganizar, né, a questão do comércio, abertura do comércio. Não é uma flexibilização, é uma reorganização. Uma vez que nós vamos pedir, né, o uso obrigatório das máscaras em todos os estabelecimentos comerciais, né? Não só dos clientes, mas também como de todos os funcionários, empregadores e todos que estiverem naquele local, né? Também será obrigatório um documento assinado pelo proprietário ou pelo autônomo, né? No caso, as prestações de serviço. Então, amanhã, aqueles estabelecimentos que não estavam autorizados a funcionar ainda não estão. Não podem. Não podem. Eles só vão poder após preencher esse documento, né, e entregar assinado no SIAC, né? Nós vamos estar com um protocolo no SIAC. Então, eles vão protocolar esse documento no SIAC. Então, a partir daí, ele está liberado para funcionar. Certo. Então, tinha uma expectativa de abrir ou não abrir, então, isso vai acontecer. Isso vai acontecer diante dessas normas todas que a gente colocou, né? Sim. Então, na verdade, Rodrigo, a gente tinha pouca coisa ainda, que não estava autorizado a abrir pelo Estado, né? Sim. No caso, as óticas já estavam autorizadas a abrir pelo Estado, não estavam autorizadas a abrir pelo nosso decreto, né? As lojas de produto de limpeza, mesma coisa, né? As lojas de materiais de construção também, nosso decreto proibiu, o decreto do Estado libera, né? Certo. Na verdade, o que vai ser liberado mesmo são os prestadores de serviço, que são principalmente cabeleireiros, barbeiros, né? Pessoas que dão aula de fisioterapia, né, de pilates, que são importantes para a saúde, que terão que atender no máximo uma pessoa por vez, né? Sim. Uma pergunta que me fizeram muito é assim: por exemplo, no salão tem uma cabeleireira e uma manicure, né? Elas podem atender um paciente cada uma no mesmo horário? Só poderão fazer isso se forem, como eu vou te dizer, espaços separados, Tá. tá? Se for Ambientes no mesmo separados. ambiente separado, se for no mesmo ambiente, só uma pessoa. Então, uma marca um cabelo um horário, a outra marca a um e o outro horário, né? Tudo isso vai depender também do espaço físico dos locais, né? Lojas, por exemplo, vão ter que falar para a gente qual que é a metragem, não a metragem linear só, né? Mas aquela livre, a metragem que tem que pro cliente, né? Poder estar circulando. Essas lojas, a gente vai estar fazendo esse documento com elas e elas vão ser liberadas para atender aquele número de pessoas específico. Então, por exemplo, uma loja bem grande, né? Ela vai poder estar com tipo 10 clientes ao mesmo tempo. Uma loja menor, talvez um cliente só ao mesmo tempo, né? Um cliente só dentro da loja, por vez. Então, vai depender do espaço físico que elas tiverem, né? Para a gente poder limitar o número de pessoas dentro de cada ambiente. Outra coisa importante é que nós também vamos estar fazendo resoluções para as agências bancárias, Sim. né? Pedindo para que, antes do horário de atendimento, que eles tenham uma pessoa que vá organizar essa fila. Porque tem muitas pessoas que ficam na fila, né, durante algumas horas, sendo que o que ela está buscando não vai encontrar na agência, né? Então, por exemplo, a questão do auxílio, né? Não é necessário você ir na agência, né? Você tem que fazer tudo através do aplicativo. Mas nós ficamos sabendo que muitas pessoas estão procurando a agência. Então vai ter que ter uma triagem então na fila, é isso?
uma triagem na fila. Na fila. Isso. Tá. E com relação ao decreto, secretária, vai ser hoje editado pelo prefeito, amanhã? Sim, amanhã já vai estar valendo, né? E vai ser colocado, inclusive, no site da prefeitura, Sim. né? Disponibilizado. E as pessoas vão, ter acesso não só ao decreto, também como esse documento que eu acabei de explicar para você, que fala sobre o termo de responsabilidade e as informações necessárias, que a gente tem que ter da empresa. Esse documento, Rodrigo, Sim. ele inclusive facilita a fiscalização, Tá. uma vez que quando você for, a pessoa ela se comprometeu a estar de acordo com as normas, né? Então, se isso não estiver acontecendo, automaticamente esse estabelecimento será multado, né? Já na primeira visita, que for realizada. Luciana, então, ó, o comerciante que neste momento está acompanhando essa entrevista, ele está na expectativa de já abrir as portas amanhã de manhã, né? Ele não pode abrir ainda sem esse documento. Sim, ele não pode abrir sem o documento. Tá. Ele tem que aguardar. Esse documento será disponibilizado para eles, né? Amanhã de manhã ele estará no site da prefeitura. Tá. Ele vai imprimir esse documento, vai Sim. colocar todas as informações que nós solicitamos no documento e assinar o termo de responsabilidade. A partir daí, quando ele já fez tudo isso, ele não precisa esperar nenhuma devolutiva nossa, Ah, não tá? precisa, tá. Não. Por quê? Porque, na verdade, olha só, ele está se comprometendo com as informações que ele colocou ali, Ele é responsável certo? por ela, sim. Ele é responsável por elas. Se nós acharmos coerente ir em algum local e avaliar alguma situação, então, por exemplo, olha, a tal empresa mandou o documento para a gente e nós achamos que tem a quantidade de pessoas que ele está colocando, a metragem é muito maior do que a gente acredita que tenha, tá? Nós vamos lá e vamos fazer a fiscalização, né? Certo. E se ele mentiu em algum dado, ele também está sujeito Há à punições. multa, à Tá. punição. Então, assim, o importante é que a pessoa faça, entregue o documento. Entregando o documento, ela não precisa esperar nenhuma resposta nossa. A partir do momento que ela entregou o documento, ela estará apta a sofrer uma fiscalização. Esse documento poderá ser entregue online ou presencial? Não, o documento tem que ser presencial, porque vai Presencial. ser protocolado. Tá protocolado. Protocolado, tá? Então, é importante que as pessoas que estão nos acompanhando agora, Rodrigo, elas Sim. entendam isso. Não é possível nenhuma empresa daquelas que ainda não estavam liberadas para trabalhar a partir de amanhã. Tá? Elas vão ter que primeiro cumprir esse rito de imprimir esse documento, Sim. preencher e protocolar no SEAC. A partir do momento que eles protocolarem esse documento no Ele SEAC, pode abrir. eles podem abrir, Tá. certo? Só que lembrando que eles vão estar sujeitos à fiscalização. Ok. E é importante também dizer que a partir desta quinta-feira, obrigatoriedade do uso de máscaras, né? Muito importante, Rodrigo. Isso tem que ficar muito claro também para todas as pessoas que estão nos escutando agora, né? A pessoa saiu de casa, ela foi para um estabelecimento comercial, ela deverá obrigatoriamente estar portando máscara. Se a gente for fazer uma fiscalização ou tiver uma denúncia que algum local está, que as pessoas estão frequentando aquele estabelecimento sem máscara, quem vai, ser multado é o estabelecimento. Certo. Certo? E no caso da assinatura desse documento, Luciana, é o proprietário, um colaborador, como é que vai ser isso?
Tem que ser ou o sócio, O o sócio. proprietário ou o representante legal. O representante legal. Ok. É. Oh, muito obrigado. Algo mais a informar aos nossos ouvintes? Olha, Rodrigo, não, é importante a gente lembrar isso que eu te falei no começo da nossa matéria. É, não há uma flexibilização, eu acho que até há uma reorganização, Tá. né, disso. É uma vez que só o uso da máscara obrigatório, eu acho que já ajuda e muito, né, a não transmissão. Lembrando que a máscara, ela é para proteger o outro, né? Sim. Então, se eu uso a máscara e o outro usa a máscara, eu estou protegendo o outro e o outro está me protegendo, Tá. né? Então, nós devemos ter essa questão da máscara como um aliado nesse momento da transmissão, né? Lembrando que a máscara de pano, ela pode ser adquirida pelas pessoas que não são da área de saúde, né? As pessoas que são da área de saúde continuam tendo que usar a máscara descartável, né? As pessoas que estão adquirindo, eu sei de várias pessoas que estão, inclusive, doando máscaras, Ah, né? que legal, né? Muitas pessoas estão doando máscaras. Então, essas máscaras de pano, elas têm que ser higienizadas, né? Então, é interessante que a pessoa tenha pelo menos duas máscaras, porque ela usa uma um dia, higieniza, né? Enquanto a outra está higienizando, ela usa a outra, né? Fazer uma troca Sim. disso. Então, é muito importante que a gente faça essa divulgação da importância da máscara para a população, né? Então você está protegendo o outro e o outro usando também vai estar te protegendo. Ok. Obrigado pelas informações, secretário, que fazem sempre a diferença no dia a dia das pessoas. Nós é que agradecemos, Rodrigo, essa parceria, né, de muito tempo aí da Claretianas, que nos ajuda a sobremaneira divulgar as informações que são muito importantes para a população.